Honda Civic 2014 e 2015. Olha aqui, pessoal. Esse carro chegou pra gente com barulho na suspensão e o cliente achava que poderia ser amortecedor ou coxinho do amortecedor. O barulho é muito similar ao amortecedor sim, tá? E olha aqui onde que é. Olha que top, cara. E pra você ficar sabendo, olha. A bucha aparentemente não está estourada, mas ela cria uma folga aqui nessas laterais, termina se desgastando aqui nas laterais e dá um barulho similar ao barulho de um amortecedor estourado. Olha a bucha aqui já trocada. Essa aqui é uma bucha da Sampel, ela vem toda fechadinha no meio. Hoje está sendo melhor usar essa bucha no Civic do que usar uma bucha da Sampel. A Sampel não, desculpa. Do que a Axo. A Axo geralmente vem dessa forma e termina criando uma folga nas laterais com mais facilidade. Ou seja, vai ser mais frequente a troca da bucha Axo do que a própria bucha da Sampel. Embora eu não esteja ganhando nada da Sampel, mas é uma bucha de ótima qualidade, tá? Fica a dica aí para vocês.